público lota primeira etapa do Baiano de Velocidade na Terra. Domingão de sol forte, casa cheia e muita emoção no circuito Lelo Bala, em São Francisco do Conde, no Recôncavo Baiano, para a disputa da Copa Brasil de Velocidade na Terra, válida como primeira e segunda etapas do Campeonato Baiano. Um dos momentos de maior emoção do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra foi exatamente a homenagem ao presidente do Clube Automobilismo da Bahia, Aureliano Campos, o Lelo Bala. Dentro de um carro tudo, todos os pilotos perfilaram seus carros na reta oposta, defronte do grande público, e foi executado o hino nacional. A grande surpresa ficou por conta da vice-presidente da Confederação Brasileira de Automobilismo, Selma Moraes, que apareceu de macacão e capacete dirigindo o carro com o número 31, que era utilizado por Lelo Bala. Primeira vez na minha vida, depois de 42 anos de automobilismo, que eu entro num grid de largada de uma prova de velocidade na Terra. Já fiz rally, já fiz kart, mas velocidade na Terra nunca. Velocidade na Terra eu sempre tive ao lado do meu grande amigo e grande parceiro, Lelo Bala. E é por ele que eu estou aqui hoje, talhando o carro de Humberto Cajaíba, o carro de um outro grande amigo de Lelo, para poder prestar uma singela homenagem a ele e sentir a emoção que ele sentia quando ele entrava na pista. E por esse motivo, eu vou correr com ele no meu coração e com ele no meu peito. Na pista, os vencedores da Copa Brasil foram Hamilton Santos, na categoria Turismo. Eu fui vice-campeão em 2016 e estou aí já começando a brigando em 2017 pela liderança, entendeu? Estou liderando já o campeonato, fiz a pole, agora já estou liderando aí e se Deus quiser vai dar tudo certo. Michael da Silva, na Speed, e Romero Sampaio, na Kart Cross. Foi uma bateria disputada, uma etapa disputada, né? Recebi ali uma pressão do Ramon Alves de Salvador, mas graças a Deus consegui aguentar a pressão e terminar em primeiro.